Olá, que Deus abençoe grandemente a sua vida. Eu gostaria de ler hoje uma mensagem que eu recebi lá no Instagram. Eu não vou falar o nome da pessoa, só posso dizer que ela é uma senhora de Uberaba, né, Minas Gerais, e eu não vou falar com detalhes o problema dessa pessoa. O que eu vou falar aqui é que o problema dela é espiritual. E o que eu vou falar, depois eu vou explicar, vai ajudar muita gente. Então, preste atenção. Pastor José Carlos, eu estou seguindo o Senhor. E eu tenho um problema muito sério na minha saúde. Há muitos anos. Já fui nos médicos, já fiz de tudo e não resolveu nada. Agora, eu tenho seguido aquela oração em que o Senhor faz a quebra de maldição de macumba, de magia, pois eu não aguento mais tanto sofrimento. Aí ela diz assim mais, eu aguento mais tanto sofrimento. Eu estava seguindo outro pastor, e aí eu liguei para ele, e ele me disse que o meu nome estava enterrado numa sepultura de número 23 e que era para eu mandar uma contribuição para ele. Era para mandar uma contribuição para ele e fazer o Salmo 23 durante 23 dias. Eu achei muito estranho. E acompanhando o Senhor, eu já vi o Senhor falando que as coisas de Deus são gratuitas. E eu acho o Senhor uma pessoa muito séria. Aí ela diz aqui o nome dela, né? E ela é lá de Uberaba, Minas Gerais. Bem, esta senhora, eu não vou falar o problema dela, como eu não falar o nome. Realmente é um problema espiritual, claro que é. Ela me contou o que acontece, já dura anos, os médicos não acham que ela tem, não descobrem, é espiritual. Então há um espírito maligno há muitos anos perseguindo essa senhora. Esse espírito maligno, ele pode ter entrado através realmente de um trabalho de macumba, mas ele pode ter entrado também sozinho. Um espírito maligno, ele entra quando é feito uma macumba, mas ele pode entrar sozinho na vida da pessoa, ou ele pode entrar quando a pessoa vai num lugar onde se trabalha com ele. Todo mundo que vai atrás dessas coisas, mesmo que for lá com boa intenção, ou enganado, ou de curiosidade, a pessoa entra sozinha, ela já sai acompanhada com o espírito maligno. Aprenda isso. Então, no caso dela, é esse. Então, do dia que ela me mandou a mensagem, eu peguei o nome dela para orar, eu orientei ela, ela disse que ela está fazendo as minhas orações aqui de combater bruxaria, macumbaria e feitiçaria. Agora, o que eu quero chamar a atenção é que ela estava seguindo um outro pastor. E ela, então, entrou em contato com esse outro pastor. E o que que esse pastor, suposto pastor, porque pastor é uma coisa, homem de Deus é outra, né? Pastor é fácil, qualquer um pode colocar nome de pastor. O que que ele falou para ela? Ele falou para ela que foi feito um trabalho com o nome dela no cemitério, colocaram o nome dela num túmulo de número 23, que ela tinha que fazer o Salmo 23. Olha a bobagem! Olha, aí você vê a patifaria, bobagem! Presta atenção, ele falou que o nome dela foi colocado num túmulo de número 23, que ela tinha que mandar uma contribuição para ele. Contribuição para ele. E que ela deveria, durante 23 dias, fazer a oração do Salmo 23. Aí você vê a patifaria, a enganação. Por dois motivos. Por dois motivos. Primeiro motivo é ele pedir dinheiro. Aí a pessoa, você está com um problema. A pessoa diz que vai te ajudar em oração. E depois ela pede dinheiro para você, esquece, é enganadora, é mentirosa, ela não vai ajudar em você, nem orar por você ela vai,
Porque ela tem que orar por ela, porque ela que está perturbada. Ela não vai orar por você, o seu problema não vai resolver. Primeiro motivo é esse. É esse, pedir dinheiro, que a gente vê que é falsidade. Segundo motivo, o que, que ele mandou ela fazer para combater esse mal? Falou que ela tinha que fazer durante 23 dias, o Salmo 23? Mentira! Não foi isso que Jesus falou. O que, que Jesus falou a respeito de problema espiritual? O que, que Jesus falou a respeito de demônio? Porque quando fala problema espiritual, quem é que causa problema espiritual? São espíritos malignos, são espíritos imundos, são demônios. O que, que Jesus mandou fazer? Ele falou assim, em meu nome expulsarão demônios. Então, quer dizer, tem um problema espiritual? Tem um espírito ali maligno, causando doença, separação, vício, pobreza, amarrando a vida da pessoa? O que, que tem que fazer? Ordenar que esse espírito saia, em nome de Jesus. Que Salmo 23 é esse? Salmo 23 não é para isso. Salmo 23 é uma oração muito linda, mas não é oração, não foi o que Jesus falou. Não foi o que Jesus falou. Ele falou, tem problema espiritual? Está sendo atacado, em meu nome expulsarão demônios. Outra coisa que Deus deixou escrito na Bíblia, Jesus falou assim, também assim, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Quer dizer, como é que o mal ele foge da nossa vida? Como é que a macumba ela sai? Como é que a bruxaria ela sai? Ela sai quando nós resistimos e não aceitamos. Então, por aí a gente vê a mentira, a gente vê a falsidade. Primeiro, pedir dinheiro. Segundo, mandar fazer Salmo 23. Coitada da senhora, faz o Salmo 23 e fica do mesmo jeito. Demônio não é Salmo 23. Não é recitar a Bíblia que vai fazer macumba ser desfeita. O que vai fazer é fazer o que Jesus falou. Jesus falou lá para os discípulos dele. E depois, isso serve para todos que creem no Senhor Jesus. Ele falou assim, em meu nome expulsarão demônios. Você que acompanha aqui as orações do canal, como é que são as orações que eu faço aqui de libertação? Né? Como é que são as orações? Orando em nome de Jesus para o mal sair. É assim que tem que ser feito. Se você sente que é vítima de bruxaria, macumbaria, feitiçaria, se você sente isso, o que você deve fazer? Vai aqui na barra de pesquisa e procura assim, oração forte de libertação com o pastor José Carlos. Procure esse tipo de oração. Você quer uma oração também nesse sentido? Você vai lá no Instagram e fala, pastor José Carlos, me manda uma oração de libertação. Eu vou escolher uma aqui do YouTube e eu vou te mandar. Instagram? É. Aqui embaixo tem o link que vai dar lá no meu, na minha página do Instagram. Encontrou uma pessoa que está pedindo dinheiro para orar por você? Esquece essa pessoa. Pode ter o nome mais lindo do mundo. Bispo, profeta, irmão, missionário, sei lá o quê. Esquece. Esquece esse tipo de pessoa. Se ela quisesse te ajudar, ela já orava forte por você, ela te orientava direitinho. Não ia mandar, não ia pedir dinheiro, não ia te dar carnê nenhum e também não ia mandar você fazer oração de Salmo 23. Ela ia te ensinar o que está na Bíblia e ia te ajudar. Tá bom? Você que está aqui e não é um inscrito, aqui é sério. Eu respeito todas as pessoas, independente da religião. Quer me ajuda em oração também? Se inscreve no canal. Todos os dias eu estou aqui orando para Deus abençoar. Agora pegue este vídeo e compartilhe ele, mande ele para todas as pessoas que você conhece. Porque muita gente, coitada, está dando dinheiro e nada está acontecendo. Por quê? Porque as bênçãos de Deus, elas são gratuitas. Deus te abençoe, em nome de Jesus.